Galera, até cachimbo veio, ó. Aí, branquinha nova. Branquinha nova, piaba. Fiela. Camarão, né? Ó, sardinha. Começando a aparecer a bichinha, né? Aí, galera, tô pegando as piabas aqui pra ficar nas cordas aqui, pra surubim. Demais. Será mais pra cá, banho de alama. Bota aqui no saco. Aí, galera, aí tampa aí, ó. Eu pegando isso aqui e botar as cordas pra... Nós botamos um pouquinho a corda, 18 cordas. 18 cordas para surubim, galera. Amanhã você vai acompanhar o resultado aí do. Deu umas 8 horas a gente para dar uma olhada aí. Se é surubim, que vai filmar para vocês. Já veio pela primeira vez pegando surubim de novo de corda. Ih, braquinhazinha. É boa disso. Surubim chega da chorona atrás. Né? Estamos aqui na boca da barra da cigana, galera. A malhadeira tá ali de cedo ali, ó. Ali é o Maia 12, esse aqui é o Maia 8. Correu uma pescada grande, um tambaqui grande. Amanhã amanhece aí, não. Pegadinha na hora. Agora não tem lama, né? Não, só um pouquinho. E... O bicho tá piando as branquinhas. Piando assim, doidinha quando eu quero lançar o, quero lançar o. Aí. Não, não, garoto. Tanto piaba, hein? E foi ela. Camarão aqui com força. Dando certo, hein? Na bicha tem um piadinha essa branquinha. Pataquinha vinha enorme. Você já gritando, quero lançar o, quero lançar o. Aí o surubim diz assim, eu quero mais, quero mais. Ah, agarrado uma vez, né? Já foi ela. Erra, porra. Eu boçava mãe pro cara passar assim na cara. É ela. Pelo amor de Deus, acabou demais. Aí por pega, protetor solar. Bom dia, galera. Bom dia. Galera, a gente. Botou umas cordas onde que não vi aqui. Temos só 18 cordas para surubim. De anzol grande. O rio tava abaixo, galera. Aí como é que o rio amanheceu aqui, ó. Amanheceu foi cheio, galera. Eu botei o motor lá longe da lá longe do rio, ó. O motor tá quase dentro da água ali, ó. Tá doido, né? Eu não vi se não acha as cordas. Descendo balseiro ali demais, né? Enchei que vem de longe. E foi cheio, galera. Eu acho que ele encheu uns 3 metros mais. A gente vai dar rádio atrás para não achar as cordas. O cambito aqui já, ó. Deixa eu ver se a gente consegue localizar as cordas aí. O motor já tá dentro d'água, galera. Já demora mais uma hora
Chegar o motor tá cheio d'água aí. Embora não ia dar, mas é cheio de água aí, tchau. Agora são 6 horas, galera. A gente pensou que o rio tava abaixo do rio que tava mesmo. Tá doido, mano. Cheio demais. Acompanha, né, galera? A gente acha as cordas ali. Pode ter algum bruto aí, tá, mostrar pra vocês aí. Olha aí, galera, que a gente chegou aqui junto aqui pra pegar a piaba aqui, ó. O menino, o homem que chegou foi cedo aí, ó. Roga, roga no seco, no seco. Ó. Isso aí, como é piaba, só. A gente vai andando aqui na cana, ele vai ter um tempo atrás agora. Vou jogar peixe pra ele. Eu não arrumando aqui um parceiro. É. Eita, isso aí, galera, ó. Galera, o bicho aqui é massa. É o companheiro de nós, de pescaria aqui. O pau ruim encheu demais. O pau ruim tava longe, ó. O pau aqui tava longe, ó. Nem a corrente não tava dando lá no pau, ó. Ué, doido, eu já fechei uns 4 metros. Xiu, xiu. Pode você descendo, basculho. Acho que estourou com a barra pra cima, porque eu perdi desse canto. Tá doido. Bruta. Galera, o tanto de balseiro tá descendo aqui, galera. Acho que quebrou foi uma barra aí pra cima, porque o rio tá cheio de rio demais, ó. Aí, tu é doido, isso aqui tem. Descendo é balseiro. Basculho demais, ó. Ele encheu uns 4 metros o rio, encheu de onde pra cá. Olha que nós fomos dormir, era 9 horas, o rio tava baixinho, tava do mesmo jeito. Aí agora amanheceu desse jeito. Tá doido? Aí foi cheio demais. Muita chia. Muita chuva aí pra cima, Xixica. Cheio demais. É, minha galera, tô dando uma olhada aqui nas cordas aqui. Atiramos 3 cordas ali pra trás, não deu nada. E essa aqui desceu, que tá beirando na beirada. Não sei se foi algum pau que deu nela. Ou algum peixe. E aqui tá numa enchente maluca, galera. Tô dando trabalho pra tirar essas cordas aqui pra chamar o lucro. Encheu muito, muito mesmo. Olha o trabalho pra tirar, né? É foi a multa lá, ó. Amor de Deus na corda. Não achava que era peixe. Aí galera, apareceu o bichinho aí, ó. O bicho da pata lá, ó. Foi embora. Voltou pra casa dele. Pronto. Completou. É nada não. Se o bichinho lá. Se lá pra crescer, no outro ano nós pegamos ele. No outro ano ele tá maior. Pega, surubim aqui é sama, surubim. Foi, ó, pau. Mesmo, gente doida aí. Madeira. Deixa encher os 4 metros aí o mar. Desceu com uma barra de cima e quebrou aí. Vem arrebentando aí, galera. Cheio de mar aí. Tá enchendo a barbaridade. Acompanha aí, tiver peixe, tá mostrar pra vocês aí. É, minha galera, dá uma olhada aqui na engancha de seda que nós botamos na boca da barra aqui do garapé. Olha aí, bota aí, ó. Bota pra cá. A bruta aí, galera. Dando é ela, galera. Rapaz, tá um bicho grande aqui pra frente. Bicho grande, né, só? Rapaz. Vamos lá, galera, aí. Como é que tá aí, galera? Duas pescadas. Bichona. Linda, 3 pescadas, só esse pedacinho aí. Pescada bonita aí, galera. Andava brincando. E nós atrás dela. Outro? De pato. De pato aí. Deu boa. Aí é o mais adoro que só pega bicho bruto. Quer entrar errado aí já era. Tá o ridão enchente doido. Xia. Foi ela. Joia as coisas quase.
Nós temos viu só 10 folhas, né? Uma metade das cordas, era 18. Só a corda para surubim. E não pegou ninguém, galera, até agora. Só cisco. Cacimos agora não achei porque eu encheu muito. Vai deixar para tirar quando eu secar o rio. Vê, galera, bonito demais aí, ó. Três cururupa. A gente chama vinda de rosado, chama mais cururupa, né? Aí, ó, tá bichona bruta aí. Pescada, galera. É bem, galera, tá, dá uma olhada nas cordas aqui. Tá batendo um bicho grande aqui, galera. Surubinho. Suruba, né? Eita, é bruto, menino. Aí, galera. Apareceu, galera. Depois, dois dias depois, olha mais de não sei quantas cordas aqui. Foi ele. 18 cordas, galera. Tamanho da criança aí, galera. Cuidado aí, cuidado aí. Olha aqui. O bicho tá branquinho, né? Tá bonito demais. Dá uns 5 quilos, né? Por aí. Tá graúdo, galera. Apareceu aqui. Então, o rio encheu muito e nós estamos lutando para achar as cordas. Deixa um bocado de corda para trás que nós não achamos. Tá, era bem visgado, hein? Opa. Isso daqui nem embora não. Já não. Andava até mais, galera. Tem um bocado de corda apoiada. Tem umas 8 cordas apoiadas aí. Olha, galera. Tamo junto com você. Eita, bicho bonito, hein? Lindo demais, galera. Ó. Bicho é craúdo. E aqui, ó. Oh, coisa bonita, galera. Só as bichonas pescadas brancas aí. Pegar as porradas. Rapaz, o isqueiro do camarão, olha. Ah, mandia, pô. Olha aí, galera, que pegou nesse camarão sacaca. Você te libera aí, né? Rapaz, solta o bichinho. Já peguei a nojata desse anzol de surubim. É, galera, deu boa pescaria, tá dando boa. As bichonas aí, galera, pescada de quilo e meio. Três, só não engano de cedo aqui, ó. Agora o surubim na corda. Esse cara ficou começando a ficar emocionante. Deu bom. Garapézão aqui, galera, ó. O rio represou agora aqui. Vamos botar a malhadeira. É, minha galera, tá botando a corda aqui, ó. Tá um surubim aqui, galera. Batendo um graúdo aqui, ó. Olha, rapaz, é bruto, só. Rapaz, o cabelo é violento, só. Riba aí, riba aí. Aí, galera, mais um aí, galera. Isso aí é um brutinho. Bicho danado, né? É um brutinho, galera. Outra aí, outra aí, outra aí. Outra aí, galera. Olha aí. Aê. Cheia d'água, galera. Olha aí, rapaz. Parece que o bicho não tava nem mexendo, hein? Deu, foi ele. É bruto, galera. Deu dois só na corda aqui, galera. Dois. Pescaria tá boa demais. O vídeo aí merece o like. Muito top. Aí. Aí, galera, tamanho da criança aí. Engoliu mesmo um de água. Bruto, galera. Mesmo um de água, o bicho engoliu aqui. É isso aí, galera. Vamos acompanhando o vídeo. O vídeo tá top. Hoje tá top demais. Só peixe bruto aí, ó. Pescado da zona branca aí. Tem mais corda pra olhar, galera. Tem 7 pra olhar ainda. Olha ele. É, minha galera, chegamos em outra corda aqui. Aqui tem um bicho grande, galera. Tá dando pontapé aqui, só um jegue. Esse é graúdo, galera. Tá mais grande ainda.
Segura aí, parceiro. Vou botar pra dentro da canoa agora. O sol ele tá. Foi embora não? Não. Eu vi bem bacana pra vocês aí. Bota o virar da frente pra cá, ó. Bota ele pra cá. O pau quebrou. Nossa, peraí. Agora vamos descer, hein? Olha o peixe. Mas tinha um bico na beirada, ó. Porque não é que eu botei o corpo fez, não. Tum, tum, tum. Foi embora, né? Era grande. Enganchou, hein? O peixe tá agora em cima aí. Tava bem em cima. Aí tá cheio de pauzeiro aí. É pauzeiro doido mesmo aí. Aí já era. Era na raça pra perder, né? Já tem uma pauzeira todo dia, porque a canoa desceu. O punho desceu para baixo, quebrou o pau lá. Rapaz. Já era. O pau surubim tava bem aqui, moço. Tá, eu vi. Não consegui gravar porque a canoa desceu logo. Foi obrigado a parar aqui de gravar. Ei, cadê agora? Vixe. Ah, pra perder o surubim. O peixe tá aqui, isso. E agora como é que faz? Eita, galera, o negócio é que deu zebra aqui. Surubim na mão, o negócio que quebrou o pau lá da beirada, ó. Tava amarrado a corda, aí foi obrigado aqui. Eu pegar o remo aqui, não entrar nessa moita bem aqui, ó. Não entrar nessa moita aqui agora. Ah, um surubim bonito, ó. E agora, tu vai lá? Não, é fundo aí, cara. Tá fundo pra caramba aí. Vai dar certo, vai dar certo. Amarra aqui, tá bem aqui. E a coisa é forte, ó. Tá descendo, hein? Mas cuidado aí. Tá pegado no punho. Não. É, galera, quem tem coragem é ele, viu? Tá certo aí? Dá o facão. Tá aí, por aí. Cuidado aí. Peixe tá no punho, hein, galera. Vai dar bom. Tá vendo que pega ele. Vamos subir com o peixe agora. Vamos que tem coragem, só. Pode que não, mano. Mas cuidado só no zanzol lá, viu? Não. Cuidado no zanzol. Peixe tá no punho, peixe tá no punho. É graú, tá na pauzeira. Fui lá embaixo. Homem é doido aqui, galera. Coragem só cachaça. Não recomendo vocês, não recomendo vocês fazer isso. De certo? Tirei. Tirei. Ó a pauzeira, ó a pauzeira. Cuida na pauzeira aí, ó. Vai lá, vai lá. Aí, sim. Dois peixes, galera. Aí, galera. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, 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 vai. Olha lá, olha lá. É dois, é? Aí. Na mão. Aê, menino. Gravuda. Calma aí. Aí, vai, vai, cuidado. Vai. Calma aí. Segura aí. Olha lá. Olha. Que loucura, aventura. É outro? Cadê? Entra na canoa, entra na canoa. Só um mesmo. Só um, né? Tu é doido com uma aventura louca aqui. Correnteza aqui que tem aqui, galera. Ó, esse é grande, galera. É do surubim remonto. Esse aqui é bruto. Aí. Quem tem coragem é o homem aí, galera. Muita coragem. Por mim tava perdido, não entrava não. Meu foi certo.
rampa outra corda, tem mais três cordas para baixo. Tem outra bem ali, ó. Rapaz, é grande. Aí, galera. Mais um pra galeria aí. É, galera, também outra corda aqui, galera. Tá dando é black. Encheu muito aqui, nós estamos lutando para achar as cordas aqui. Perigoso, galera. Pesca ali não é brincadeira, não. Perigoso. Pesca ali espinhel. Para quem não sabe, é perder a vida. O cara de rede demais. O cara perder a vida é rápido. Aí, galera, conseguiu achar outra corda aqui, ó. Eu vou ver se já tem peixe. Eu vou mostrar para você aqui agora. Essa corda aqui ela é grande. Olha, tá escada no sol lá, galera. Encheu muito, chegou mais de 4 metros. Não tem nada. Perdona aí, mas assim mesmo. Aí você vai pra ti aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que pega peixe aí, ó. Eu e o parceiro aqui. Mete a faca dessa bicha aí, ó. A gente compra a corda e emenda aí. Pronto, galera. Vamos para outra corda aqui mais embaixo aqui. Acompanhando aí, galera. Aqui é uma aventura, galera. Richei a aventura. O cara bota umas cordas, o Vitor tava sequinho, da hora para eu chegar, o Vitor lá em cima. O motor quase tava mergulhado na água lá. A água já tava no pé do motor lá. A rabeta tava na fregada faz dia. Vamos lá. Mais outra corda, galera. Mais outra. Aqui é a última daqui de baixo. Ainda tem, ficou. Tem três cordas lá pra vocês, nós não achamos. Vocês não dão a busca nela ainda. Agora são 8 horas, 8 e meia da manhã. Tá tarde pra caramba, mas SP. Ó, tem um grande aqui. Olha, tem outro aí, galera. Bateu um grande aí, galera. Vamos ver, galera. Aí, puxado, hein? Opa! Tá graúdo, galera. Vamos lá, galera. Da cor de ouro, esse daqui é o bico de prata. Cuidado aí, isso aí tá escorada braba, assim, violenta. Tem ele e um surubim. Surubim tá mais embaixo, né? Opa, isso daqui é graúdo, aí é pesado. Não foi uma pedra, é um peixe. É o peixe ou a pedra? É o peixe mesmo, galera. É o peixe aí. Segura. Segura. Tá acorda. Isso, tá quebrando, ó. Ele se apou todinho. Ixi, agora. Vai embora. Aguentei. Vamos aí. Eu quero dar. Olha pra lá. Agora tá vindo. Ixi, olha aí, acorda aí, ó. Como é que tá as ovas? Eita. Ó. Calma aí. Um fininho aí, ó. Desapou. Ah, ó. Vai embora. Olha aqui. Mete o anzol nele lá, pega o anzol, pô. Calma aí. Pega o anzol ligeiro. Aí, rapaz. Foi embora. Calma aí. Esse tu pega no rabo dele lá. Ela mete a mão na boca dele, pô. Vai lá. Ih, o bicho enxerga. Isso já era, senhor. Foi bom. Pronto, galera. Show. Mais um pra galera aí, galera. Esse apô foi a corda todinha, ó. Vem embora, ó. Aí. Então é doido. Cordão aí é muito bom não, né? É recomendado. Bora ver, galera. Tá dando é ele, galera. Tá dando é certo. Olha o monte aí, galera. Vocês pensam que acabou? Agora que começou. Aí, ó. Tá de pescada aí. Pescada abençoada, graças a Deus. Mas também, galera, botei foi 18 cordas para surubim, não foi brincadeira não, viu? Primeira vez que eu fiz de corda para surubim, mais um rapaz aqui. No máximo que eu botava era 10 cordas, 8. Aí. Pronto. Deixa aí, galera. Top demais aí, ó. Melhor pescaria do ano, que diga, né? Esse ano eu já pesquei mais de 300 vezes. Acompanhando aí, galera. Ainda tem corda para olhar lá para cima. Ainda vai dar mais. O peixe era indo embora. Vou mandar alusão para a galera aí de São Paulo aí. É, rapaz. Meu amigo Kiko aí de Timbira. Timbiras Maranhão. Tá trabalhando aí no estado de São Paulo. Alô para ti aí, Kiko.
Tamo junto, garoto. Esse vídeo vai pra ti aí. Estamos só os brutos aqui, ó. Nosso rio tá pé cruzão aqui em Corotá. Isso aí, galera. Vou dar luz para o meu amigo Gouveia também aí. Silvano Gouveia aí, Ribeirão Preto. Ele é do Maranhão, está muito com vontade. Muita vontade de voltar pro Maranhão, pra terra dele. 19 anos trabalhando aí, ali em Ribeirão Preto. Tá quase acostumado, né? Meu amigo também aí é. Amigo Júlio, aí de Caxias, Maranhão, tá trabalhando também em São Paulo aí. Um abraço pra ti aí, tamo junto. Dá alô para o meu amigo Fernando, o André aí, interior de São Paulo, também trabalha na usina aí. Toda a galera boa. Esse é meu bascui, galera. Acho que eu vou fazer um barril em cima aí, porque para encher de rio desse tanto aí. Só veio aqui no Rio Itapé Coroa, ou então lá no Mato Grosso do Sul. Tá dando uma enchente brava, essa. E aí, lá foi. Tinha os caras que abriram a corre aqui pra todo lado. Abriram a porta da porta lá da barragem lá. Abriram 5 comportas lá. Aí se desceu muita água. Segundo as informações, galera. Não tô afirmando nada aqui não. Alagou tudo lá. Também a chuva lá, a chuva intensa daquela. Tem barragem que resiste. Obrigado a abrir as portas para a água descer. Aí uma coisa é feita pela mão de Deus, o cara não pode nem dizer nada, né? Força da natureza. Só Deus no comando para resolver tudo isso. Homem da terra não resolve. É isso aí, galera. Chega de brabará pra aí, vamos subir para caçar as cordas. Quero mandar um alôzão para toda a galera aí que é inscrito no canal e toda a galera também que assiste os vídeos que não é inscrito. E vai, se inscreve no canal aí, galera. Deixa o like aí, bota os comentários aí. Ajuda nosso canal que é de uma pesca. Para chegar, vamos chegar o mais longe possível aqui, galera. Tá gravando os vídeos para vocês, esse conteúdo bacana aí. Mandou um aqui para a galera aqui de Coroatá aqui, ó. Os garotos do forró aí. É, conexão 7. Quero mandar um alôzão para a banda de solteirões do forró, meu amigo Malagueta, cortador de cabelo aí do Mercado Central. Quero mandar um alôzão para o Marco do Arrocha aqui do Eco Marajá. Toda a galera boa. Mandar um alôzão para a galera aqui da Vila Vavá aqui, ó. É, minha amiga Nete aqui. Toda a sua família, sempre assistindo nosso vídeo, botando os comentários aí. Show de bola, galera. Um abraço para todos vocês aí. Mandar um alôzão aqui para a galera de Timbira aí. Meu amigo Kiko trabalha no estado de São Paulo aí, de Timbira. Um alôzão para ti, garoto. Tamo junto, garoto. Garoto, esse vídeo vai para ti aí. Toda a galera boa de São Paulo aí, sempre assistindo nosso vídeo aí. Um alôzão para a galera de Brasília também ligada aí. Pessoal de DF aí, São Sebastião. Um alôzão para toda a galera aí boa aí. Tamo junto, galera. Show! Esse aí é o resultado da pescaria de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe com a galera aí, com os amigos. E aperte o sininho aí, galera. Que é pro YouTube recomendar o vídeo pra vocês aí. E no próximo vídeo, quando eu postar, o YouTube vai mandar direto pra vocês. Um abraço. Eu mando um abraço pra todos vocês e toda a galera inscrita no canal aí. Espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo. Deixa os comentários aí. Até o próximo encontro. Fui, galera. Show!